Vamos reflorestar a cabeça dessa gente inocente, inconsciente. Vamos evoluir e quebrar essa dormência, essa demência. Vamos recuperar essas áreas degradadas, mentes depauperadas. Vamos desconstruir essa ordem de progresso em reverso. Plantas pioneiras vão ocupar esse lugar, secundariamente permitir a dispersão dos frutos, frutos do saber, frutos do pensar, frutos do agir, preparando-se para os grandes climas. Mentes, plantas pioneiras vão ocupar esse lugar, secundariamente permitir a dispersão dos frutos, frutos do saber, frutos do pensar, frutos do agir, preparando espaço para o grande clima. Planta essa semente na mente, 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 planta essa semente na mente,